Apresentar o projeto de lei orçamentária anual para o exercício de 2025, sendo elaborado pelo Poder Executivo e projetando as receitas e despesas para o próximo exercício. Saudamos as autoridades que compõem a mesa de honra: Prefeito de Erechim, Paulo Polis, Presidente da Câmara de Vereadores, Vereador Jurandir Pezenato, Secretária de Planejamento, Aline Prichua, Secretário Adjunto da Fazenda, Flávio Pitti, e o Contador da Secretaria da Fazenda, Edson Kammler. Agradecemos ainda a presença de todos aqui no plenário da Câmara de Vereadores e também a quem nos acompanha de forma virtual pelo canal do YouTube da TV Câmara Erechim. Elaborada em estrita observância às orientações legais, em especial aos dispositivos constitucionais da Lei Complementar 101 de 2000, que regem a matéria, o presente projeto de lei estima a receita e fixa a despesa do município para o ano subsequente. Também é o elemento de planejamento e controle das receitas e despesas, com o objetivo de manter o equilíbrio fiscal, propiciar uma gestão fiscal responsável da administração pública. Elaborada com base no plano plurianual e na lei de diretrizes orçamentárias e contando com a participação de todas as secretarias de governo, sob a coordenação das secretarias da Fazenda e de Planejamento, a lei orçamentária anual projeta recursos para as diversas ações do governo municipal planejadas para o exercício de 2025. Portanto, convidamos para fazer uso da palavra e detalhar a todos a LOA 2025, o contador da Secretaria da Fazenda, Edson Kammler. Bom dia a todos. Gostaria de cumprimentar o prefeito Paulo Polis, vereador Jurandir Pezenato, presidente da Câmara de Vereadores, Flávio Pitti, secretário adjunto da Fazenda, e Aline, secretária de Planejamento. Em nome deles, cumprimentar todos os demais aqui presentes, agradecer aí pela presença, e os que estão nos assistindo aí pelas redes sociais. Então, nós vamos estar detalhando hoje, então, a Lei Orçamentária Anual de 2025, a LOA. Antes de nós começarmos a detalhar a LOA, vou explicar um pouquinho em que parte do planejamento que nós estamos. Que, na verdade, essa é a última etapa do planejamento. Tá, tudo começa com o plano plurianual, né, que é elaborado no primeiro ano de mandato e é válido para os 4 anos seguintes. Então, no plano plurianual são estabelecidos as diretrizes, objetivos e metas da administração para um período de 4 anos. Então, esse que está em vigor foi elaborado em 2021 e ele é válido de 22 até 2025. Agora, no próximo ano, em março, nós já começamos a trabalhar no plano plurianual, no próximo plano plurianual, que vai vigorar de 2026 a 2029. Então, ano que vem, nós vamos estar executando o último ano do PPA elaborado em 2021. Então, nesse PPA foram estabelecidos, então, diretrizes, objetivos e metas para 4 anos. Em agosto, agora, deste ano, nós apresentamos aqui na Câmara de Vereadores a LDO, Lei de Diretrizes Orçamentárias, que ela define metas e prioridades para o próximo exercício. Então, daquele PPA que nós elaboramos em 2021, onde foram colocadas metas e prioridades para 4 anos, da LDO, então, nós tiramos o que é meta e prioridade para o exercício seguinte. Então, essa LDO foi apresentada em agosto, veio para a Câmara, já foi aprovada em setembro, já foi aprovada a lei. Então, na LDO, nós temos as metas e prioridades para o ano que vem. E na LOA, então, que nós separamos recursos para executar aquelas metas colocadas na LDO. Então, na LOA, que nós vamos estimar receitas, estimar despesas, né, qual é a estimativa do município de arrecadação, onde que o município pretende gastar os recursos. Então, isso que nós vamos estar detalhando hoje. Essa audiência pública, ela é obrigatória, ela tem que ser feita, tá? Tá aí previsto, inclusive, na Lei de Responsabilidade Fiscal, que fala que a transparência, então, é assegurada mediante incentivo à participação popular por meio de audiências públicas. Tá? Então, por isso que nós estamos fazendo essa audiência pública aqui para a comunidade, para os vereadores que estão aqui nos assistindo.
Então, nós vamos começar apresentando aqui qual é a estimativa agora no geral. Obviamente que a apresentação aqui ela vai ser de forma bem resumida, bem sucinta. E quem quiser depois fazer um estudo mais detalhado, esse projeto de lei vai vir para a Câmara de Vereadores, aí até agora, até dia 30 de agosto, vai ser disponibilizado também no portal da Prefeitura, na internet, no portal da Prefeitura. Então, para quem quiser estudar de forma detalhada toda a lua, que é uma lei, ela é muito grande, bem extensa, né? Então, nós vamos aqui estar apresentando de forma bem resumida, então, as principais estimativas aí para 2025. Então, a receita que nós estimamos aí para 2025, e outro detalhe, quando na lei orçamentária anual, nós temos que estimar receitas e despesas de todos os entes, de todos os órgãos da prefeitura, do município. Então, aqui nós temos dados do município, da prefeitura, da Câmara de Vereadores, da AGER e do IEP, que são duas autarquias. Tudo isso, então, entra no cálculo, nas projeções da lei orçamentária anual. Nós temos que fazer uma única lei para todos os entes. Então, nós estamos estimando para 2025 uma receita do município de 560 milhões. Então, essa é a estimativa prevista, então, estimativa de receita para 2025. Nós temos mais 71 milhões e 700 previsto para as autarquias, a AGER, que é a Agência Reguladora dos Serviços Públicos Municipais de Erechim, e o IEP, Instituto de Previdência, né? Então, o total de receitas previstas, então, considerando todos os órgãos, para 2025 é de 631 milhões e 700 mil. Deste valor, então, nós temos que tirar o orçamento da Câmara de Vereadores, previsto aí para 2025 de 25 milhões. Então, ela porque a Câmara de Vereadores ela não tem receita. Então, quem paga a despesa da Câmara é a receita do município. Então, eles têm direito lá a um determinado valor previsto na Constituição. Então, para 2025, previsto 25 milhões. 70 milhões é a receita e a despesa prevista do IEP, do Instituto de Previdência, né, que é utilizado para pagar as aposentadorias, e a maior parte desse valor é guardado para futuras aposentadorias, e a AGER tem uma receita de mais 1 milhão e 700, que é a arrecadação dela. Então, isso aqui, na verdade, não são valores do município, são arrecadações próprias das autarquias. Deste valor, então, que nós temos ainda de 631.700, nós temos que tirar uma parte para a reserva de contingência, que o nome já diz, uma reserva. Então, o valor que fica reservado no orçamento para pagar daqui a pouco algumas despesas imprevistas. Então, nós temos a reserva normal, 5.663.000. Ela está estabelecida em 1% da receita corrente líquida, né, que está lá, foi definido isso na LDO. E nós temos um valor também reservado para emendas impositivas aqui da Câmara de Vereadores, 2% da receita corrente líquida, isso equivale então a 11.256.000, também que no projeto de lei ele fica na reserva de contingência, depois ele é destinado conforme as emendas, né? Então sobram para o município 518 milhões e 80 mil para todas as demais ações aí da prefeitura. Aqui nós temos um gráfico, essa é a primeira vez que está sendo mostrado em audiência pública, da evolução da receita do município de 2000 a 2025. Tá? Só para... É o primeiro ano que estou mostrando essa evolução. Então, nós começamos lá em 2000 com quase 34 milhões de receita. Os valores estão em milhões de reais, tá? Então, 34 milhões. E a estimativa para 2025 é de 560 milhões. Né? Esta é a projeção, então, para 2025. Então, esta é a evolução. Se nós olharmos o crescimento médio desses últimos 25 anos, médio, é de 11,89% ao ano. Então, esse foi o crescimento da receita médio nos últimos 25 anos. O crescimento total de 34 para 560 dá 1.559% de crescimento nos 25 anos. Se nós compararmos isso com a inflação do período, claro, eu não tenho inflação até 2025, eu tenho até agora, até o mês de setembro, a inflação deu 340%. Então, a receita do município, nesses 25 anos, cresceu 5%, quase 5 vezes o crescimento da inflação. Tá? Então, essa é a evolução nos últimos, e você pode ver que o crescimento é constante. Todos os anos teve crescimento, não teve nenhum ano desses últimos 25 anos que a receita caiu. Ela sempre cresceu, sempre teve evolução. Então, dessa receita agora de 560 milhões, o que o município espera arrecadar?
Então, nós dividimos a receita em receita própria, aquela que é arrecadada diretamente aqui no município, e a receita de transferência, que são os valores que o município recebe da União e do Estado, que são transferidos para o município. Então, aqui de receitas próprias, qual é a estimativa aí para 2025? Lembrando que tudo isso são estimativas, são projeções, né? Considerando dados históricos, dados que estão acontecendo esse ano, com base nessas informações, então nós projetamos o ano que vem. De IPTU, principal, dívida ativa e juros, 63 milhões. Então, a estimativa de arrecadação para 25. Do ISSQN, que é o Imposto sobre Serviços, uma estimativa, então, nós temos de arrecadar 85 milhões e 700. Do imposto de renda retido na fonte, então todo aquele imposto de renda que é retido aqui no município sobre pagamento dos salários, pagamento de fornecedores, ele fica para o município. Então, uma estimativa de arrecadação de 28.200. E o ITBI, que é o outro imposto que é arrecadado diretamente pelo município, então uma estimativa de 17.160. Então, de impostos, somente impostos próprios pagos diretamente aqui para o município, para 2025, então, estimativa de arrecadar 194 milhões e 60 mil. Tá? Além disso, nós temos a taxa de coleta de lixo, também que é cobrada, que esse valor é utilizado para fazer o pagamento do serviço de coleta de lixo depois. Então, principal, dívida ativa, juros, 18.960. Outras taxas de vigilância, de alvará, de aprovação de projeto de construção civil, mais 6.929.000. A contribuição da iluminação pública, 8 milhões e meio, aquele valor que todos pagam pela iluminação pública, entra na conta de luz, né? Então, está na conta de luz esse valor, e esse valor é lançado como receita aqui no município, então uma estimativa aí de 8 milhões e meio. Rendimento de aplicações financeiras, 7.813, todo o valor do município que o município tem em caixa, ele é aplicado nas contas bancárias, e outras receitas próprias, 9.223. Então, dos 560 milhões, que é o total da receita que o município espera arrecadar, 245 milhões 486 é a arrecadação própria do município. De transferências agora, valores que o município espera receber do Estado e da União, de transferências, então, de FPM, ICMS e demais valores que o município recebe. Então, de FPM, Fundo de Participação dos Municípios, ele vem para o município de acordo com o número de habitantes do município. Então, uma estimativa de arrecadar 102 milhões e 500 mil em 2025, tá? De ICMS, retorno de ICMS, então todo o valor que as empresas pagam de ICMS vai para o Estado, 25% volta para os municípios, e esse valor então é distribuído aos municípios de acordo com o índice de participação. Então, quanto maior a participação, maior o retorno. Então, para o município de Erechim, há uma expectativa de recebermos em 2025 110 milhões de receita de ICMS. IPI exportação, uma compensação aí que a União paga, 1 milhão e 400, e o ITR 100 mil. Aqui a ITR é uma arrecadação bem baixa aqui no município. Tá? Até porque a área do município é pequena, então não tem muito o que arrecadar nesse do ITR. Então nós temos, esses valores são os impostos transferidos, os 256 milhões. Além disso, o município recebe recursos para a saúde, mais 22.694.000, então valores da União e do Estado, que são recursos vinculados, que são aplicados em saúde. Nós temos recursos para a educação, mais 6.080.000. Um valor que vem do Fundo Especial do Petróleo, mais 1.600.000. Nós temos um ganho do Fundeb, que depois eu vou detalhar mais na próxima lâmina a questão do ganho do Fundeb, de onde é que sai esse valor. Então, uma estimativa de nós ganharmos 16.900.000. Outras transferências correntes, 3.239.000. E transferências de capital, mais 8 milhões, seria um valor para investimentos. Então, o total de transferências, de receita e transferência, então, 314.513.000. Então, a estimativa de valores que o município espera receber em 2025. Aqui nós temos a participação, então, como é que fica a participação das receitas próprias e de transferências no total do bolo da arrecadação. Então, uma estimativa de que 56% mais ou menos é receitas de transferências e 44% de receita própria, tá? Que é um número bem significativo e tá, se nós olharmos aí nos últimos anos, ele está aumentando também a nossa arrecadação própria. Tá? O Fundeb.
Tá? O que é o Fundeb? O Fundeb é um fundo criado pelo governo federal para incentivar a educação básica nos municípios. Como é que funciona esse fundo? Todos os municípios contribuem com recursos para esse fundo, né, que é a contribuição ao Fundeb, e depois este valor é distribuído aos municípios de acordo com o número de alunos matriculados nas escolas municipais. Tá? Então, qual é a estimativa, ou quanto o município de Erechim vai contribuir, vai deixar no fundo de recursos em 2025? Então, na verdade, 20% de todas essas receitas, elas ficam retidas na fonte e a União e o Estado já transferem lá para o fundo. Né? Então, quando o município de Erechim tem valores a receber de FPM, de ICMS, 20% já é descontado do repasse e esse valor já é depositado automaticamente na conta do fundo. Essa conta do fundo fica, tá, é do governo do Estado que controla isso, que gerencia essa conta. Então, do FPM, qual é a estimativa? 20% da receita do FPM, 18.400. Se alguém for fazer a conta lá, com o FPM anterior, vão ver que não dá 20% o valor, tá? É que dentro daquele FPM, nós temos cotas extras, valores adicionais de FPM que o município recebe. Então, tem uma cota extra que vem em julho, uma que vem em setembro e outra que vem em dezembro. E essa cota extra não tem dedução do Fundeb, tá? É, quando foi feito, criado essa cota extra lá na Constituição Federal, ficou fora. Tá? Então, é só do FPM puro que vem. Então, por isso, se alguém for fazer a conta, pegar o FPM vezes 20% não dá 18, dá um pouquinho menos. Tá? Por causa das cotas extras, que nós temos uma estimativa de receber 10 milhões e 500 de valores extras aí em 2025. Então, contribuição então, do FPM esperada 18.400, do ITR 20 mil, do ICMS 22 milhões, então 110, 20% dá 22 milhões, do IPVA 8.400, do IPI 280 mil. Então, estimativa de contribuição do valor que o município vai deixar para o Fundeb, 49 milhões e 100. E há uma estimativa de retorno, aquilo que o município recebe de volta em razão dos alunos matriculados nas escolas municipais, de 66 milhões. Então, por isso, o ganho de 16.900, que é o retorno a maior. E esse valor, inclusive, tem que ser gasto em educação, além dos 25% da receita de impostos obrigatórios. Tá? Então, é um valor que vem especificamente para a educação. E são valores, na verdade, que outros municípios perderam e que vem para o município de Erechim. Tem município que tem perda e tem município que tem ganho. Então, quanto mais alunos matriculados, maior será o retorno, né? E maior será o ganho, e esse valor, obrigatoriamente, tem que ser gasto em educação. Aqui nós temos, então, um detalhamento dos gastos com educação. Na próxima, eu vou apresentar da saúde. Então, qual é a despesa obrigatória, o quanto, no mínimo, o município tem que gastar com educação? Então, 25% da receita de impostos, obrigatoriamente no ano de 2000, na verdade todos os anos, né, mas também em 2025, obrigatoriamente tem que ser gasto em educação. E aí se nós somarmos impostos próprios de 194 milhões, mais transferidos 256, vezes 25%, então o município tem que aplicar no mínimo 112,515 milhões em educação, gasto com manutenção e desenvolvimento do ensino, obrigatório. Além disso, o ganho do Fundeb, aquilo que falei, também obrigatoriamente tem que ser gasto em educação também, né, mais 16.900, mais rendimento e aplicações financeiras dos recursos da educação, eles também têm que ser gasto em educação, não pode ser dado outra destinação. O município também recebe um valor de salário e educação, também é gasto lá na Secretaria de Educação. Uma complementação do Fundeb por serviços prestados, né, também mais 1,5 milhão. Merenda escolar, 1.300.000, o município recebe, também obrigatoriamente tem que ser gasto com merenda escolar, e mais 1.280.000 com transporte. Obviamente que aqui, se nós olharmos, o município gasta muito mais em merenda e transporte, e aí o município acaba colocando recursos próprios para complementar esses valores que vêm da União e do Estado. Né? Além disso, tem mais alguns recursos livres que o município coloca, que são obrigatórios, pagamento do plano de saúde, que é o IP, pagamento de estagiários, uniformes também, que eles não contam, não pode ser utilizado o recurso vinculado da educação, são recursos livres que são colocados para fazer a compra de uniformes, né? Mais 6.981.000. Então, se nós somarmos todos esses valores,
obrigatoriamente o município teria que, tem que gastar no mínimo R$ 144.229.000. Nós estamos colocando no orçamento os R$ 159 milhões, né? Então, um valor bem acima do que o mínimo obrigatório. Estimado que conta para MDE e Fundeb, que são os gastos lá de, que contam para fins de gastos com educação para mensurar os 25%, nós temos R$ 144.385.000. E se confirmarmos todos esses valores, tanto de receita quanto de despesa, o percentual aplicado vai fechar em 28,28%. Né? O mínimo é 25%, então estaremos aplicando, se confirmados esses valores, 28,28% da receita de impostos. Saúde agora. Saúde, o município tem que gastar no mínimo 15% também da receita de impostos em saúde. Tá? E aí nós temos R$ 194.060.000 de impostos próprios e R$ 245.500 de impostos transferidos. Veja que há uma diferença, né, entre educação e saúde dos impostos. Na verdade, a legislação foi feita dessa forma, acho que é só no Brasil que tem essa, que a receita de impostos é uma para a educação e outra para a saúde. Né? É uma confusão. Mas, enfim, dos impostos transferidos, nós temos que tirar a cota extra para mensurar o valor aplicado, a ser aplicado em educação. Imagino que para vocês isso seja uma dificuldade de entender. Imagina para nós tem que fazer isso na prática, né? Mas a legislação foi feita desta forma. Né? Então, de impostos, 15% da soma desses dois valores, então dá R$ 65.934.000. Então, para fechar os 15%, tem que aplicar no mínimo R$ 65.934.000. Mais o rendimento das aplicações financeiras, mais R$ 91.000. Transferências aí que o município recebe da União, que são recursos vinculados da educação, da saúde, que obrigatoriamente tem que ser gasto em saúde, mais R$ 19.150.000. Mais transferências aí que ele recebe do Estado, mais R$ 3.544.000, mais o valor aí que o município recebe por serviços prestados nas UBSs, mais R$ 1.200.000. Então tem que gastar no mínimo R$ 89.920.000. Tem também alguma coisa de recursos livres, o pagamento do plano de saúde não pode ser usado recurso vinculado, tem que ser livre do caixa único do município, R$ 1.100.000, mais alguns salários aí que não pode usar recurso vinculado, mais R$ 350.000. Então o total necessário para a saúde é R$ 91.370.000. Estamos orçando, colocando no orçamento, R$ 123 milhões. Né? E o valor que conta para mensurar esses 15% são R$ 97.563. Então, o percentual aplicado em saúde seria de 22,20%, considerando todas essas projeções, confirmando a receita e a despesa. Então, o percentual aplicado seria 22,20%. Né? Mínimo obrigatório é 15%, então bem acima do valor mínimo obrigatório estabelecido aí na Constituição. Agora, a despesa fixa da prefeitura, porque depois da despesa fixa, nós temos o valor que sobra, então, para investimentos. Então, do total do orçamento de 560 milhões, considerando aqui dados só da prefeitura, tiramos o orçamento da Câmara, 25, então sobram para o Poder Executivo 535 milhões. Educação e saúde, dificilmente nós vamos reduzir, né? Acaba muitas vezes até gastando mais do que o valor previsto. Então, 159, 123, vejam que as duas áreas representam mais de 50, quase 53% do total da despesa da prefeitura, né? Educação e saúde. Então, deduzindo-se esses dois valores, sobram 253 milhões para as demais secretarias. E aí, dessas demais secretarias, quais são os principais gastos aqui? Pessoal em cargos, R$ 95.934.000, né? Não contando o gasto aqui da educação e saúde, só demais secretarias. Os precatórios, que nós temos que pagar no que vem, uma estimativa aí de R$ 4,5 milhões. Né? Na verdade, já veio até informação, né? Aqui também entram os RPVs, né? Que muitas vezes tu não sabe certo quanto vai vir, um RPV que tem que pagar do ano, né? Mais R$ 1.800.000 de juros da dívida, do financiamento que o município fez para a infraestrutura do Distrito Industrial e da usina fotovoltaica. Né? Coleta de lixo, uma previsão aí de gasto de R$ 20 milhões para o ano que vem. Não sei se dá que chega, né, Cristiano? Depende. É uma estimativa, né? Claro, são projeções, né? Projeção, pode ser que dê mais, pode ser que dê menos, aí conforme enfim, os gastos aí que o município tem durante o ano. Iluminação pública, R$ 5,5 milhões, aqui diminuiu o valor, né? Em função da troca das lâmpadas de LED. E esse valor que está sobrando, ele é investido depois na manutenção do pessoal, pode ser utilizado também na ampliação,
né, da rede elétrica, e demais despesas de manutenção, mais R$ 89.354. Então, o total da despesa fixa, o que sobraria depois de deduzir essa despesa fixa, seriam R$ 35 milhões para investimentos e demais ações aí do município. Só uma informação adicional, ele não está aqui dentro, porque ele está dentro do orçamento da saúde, previsto para a compra de serviço do Santa Terezinha, acho que é uma informação importante, R$ 16.170.000 para 2024. Tá? Então, essa é a previsão para 2025, aliás. Tá? Então, previsão para de compra, então, de serviços do Santa Terezinha. Né? E só compra de serviços, não os outros repasses. Bom, e aqui, então, agora, detalhamento, então, do que sobraria para investimentos. Então, nós temos as despesas correntes. Despesas correntes aí de 25, R$ 494.630.000. Então, 92,45% da despesa seria, então, de custeio. De investimentos das áreas da educação e saúde, R$ 4.457.000. Das demais secretarias, mais R$ 17.191.000. Nós temos a amortização da dívida, antes eram os juros, agora é a amortização, mais R$ 1.800.000. Deu problema? Mais R$ 1.800.000 de amortização da dívida e mais R$ 16.920.000 de reserva, considerando reserva de contingência da prefeitura e mais valores aí das emendas impositivas. Então, nós temos aqui o total de R$ 535 milhões, mais R$ 25 da Câmara. Então, mais R$ 25 milhões da Câmara, mais o orçamento da GER e do IEP. Então, nós chegamos nos R$ 631.700.000 de gastos aí, de 2025, que fecha com a receita. Obviamente, quando se manda o orçamento, eu tenho que mandar a receita igual à despesa. Agora, por item de despesa, onde é que esse valor, então, da receita vai ser gasto? Qual é a previsão, então, de despesas agora por itens? Pessoal em cargos, 260 milhões, então 48,71% do total da despesa seria para o pessoal em cargos. Esse não é o percentual aquele da lei de responsabilidade fiscal que eu vou demonstrar depois. Isso aqui é só em relação ao total da despesa, então 48,71%. Mais os precatórios, 4.500, o IP, que é o plano de saúde dos servidores, mais 5.261, os juros, 1.800.000, transferências a instituições privadas sem fins lucrativos, aqueles repasses para as entidades, né? Mais 6.326, material de consumo, 37.158, 6,95% então do total, material de distribuição gratuita, então valor, serviços, enfim, que o município distribui gratuitamente, medicamentos, 8.668.000, terceirização de mão de obra, 7.236.000, contratação de serviço de pessoa física, que principalmente é aluguel, o maior valor de pessoa física é aluguel, 2.526.000, não é só aluguel, mas o maior valor é, serviço de pessoa jurídica, e aí nós temos vigilância, energia elétrica, os aluguéis, terceirização das escolas, né, a compra de serviço das escolas, né, 128 milhões 904, então 24% do total da despesa, então, serviço de terceiros. Serviço de tecnologia da informação, estando informática, mais 7,325. Obrigações tributárias, 5,797, basicamente é PASEP, que o município tem que pagar para o governo federal, meio que uma sacanagem, né, mas 1% da receita o município paga para o governo federal de PASEP, né, tem que pagar, auxílio alimentação, 12.498, e outras despesas de manutenção, outras despesas correntes, 6.048. Então, essas são as despesas correntes, despesas de manutenção, de custeio da prefeitura, do município. E para investimentos, então, nós temos de obras, 15.182. Tem obras do Distrito Industrial, tem construção de escola, tem vários valores aí que foram colocados em várias secretarias. Equipamentos, 4.889. Aquisição de imóveis, 1.547. Aquisição tem um valor aqui previsto de aquisição da área de extração de rocha para fazer brita, né, que precisa, 1.547. 1.800.000 de amortização da dívida e 30 mil de outras despesas. Então, despesas de capital, chegamos a 23.448, então 4,38%. Mais a reserva, então, para nós chegarmos aí nos 535 milhões, então, previstos aí para 2025. Agora, por secretaria, então, por órgão de governo, onde é que está essa,
onde é que esse valor vai ser gasto. Então, gabinete do prefeito, 7.600, planejamento, 6.600, administração, 18.300, fazenda, então, 12.200.000, a previsão de gasto aí para 2025, desenvolvimento econômico e agricultura, 12.900 em cada secretaria, né? Cultura, 17.600, saúde, 123 milhões, então, que eu já apresentei antes, então 23% quase do total da despesa é gasto com saúde, assistência social, 19.500, mais 3,64, educação, 159 milhões, então 29,72% do total da despesa para a educação. Obras, 63 milhões, 11,78. Meio ambiente, 35.400. A coleta de lixo está aqui, tá? Então, dos 35.400, 20 milhões é coleta de lixo, 6,62. Gestão e governança, 9.600. Encargos gerais, 20.480, que são aquelas despesas que tu não consegue vincular a nenhuma secretaria. Então, pagamento de precatórios, os aposentados, enfim. 20 milhões, os aposentados da prefeitura, não do IEP. A prefeitura também tem alguns aposentados que são pagos, né? E reserva de contingência, 16.920. Claro que parte desse valor da reserva, depois, com as emendas, vai ser distribuído dentro das secretarias. Então, depois, na versão final, depois na LOA, na Lei Orçamentária Anual Final aprovada, esse valor vai estar menor, né? E os valores das secretarias podem estar diferentes, conforme a destinação das emendas. Então, ainda chegamos aos 535, mais os valores aqui da Câmara, IEP e AGER, então chegamos a 631.700. Aqui um gráfico para ilustrar, né, como é que está a despesa por órgão de governo. Então, pode ver que as maiores despesas aqui são da saúde, educação, obras e meio ambiente, né, então, e as demais secretarias aí que representam então, um percentual menor em relação ao total, né. Então, essa é a ilustração gráfica da distribuição então, da despesa por órgão de governo, né. E aqui, para terminar, então, nós temos a projeção, então, da despesa de pessoal para 2025 e das emendas impositivas, né? E aí nós projetamos a receita corrente líquida, que não é a receita total, tem outro cálculo para se fazer, né? Então, se nós olharmos aquela projeção de receita que nós temos, inclusive entram dados da AGER e do IEP também nesse cálculo da receita corrente líquida, despesa de pessoal, então nós teremos, considerando aquelas projeções de receita, nós teremos 558.779.000 de receita corrente líquida para fins de despesa com pessoal, uma despesa com pessoal que conta lá no limite da lei de responsabilidade fiscal de 257 milhões, então o percentual fecharia em final de 2025 em 46,10%. Tá? Então, esse seria, se confirmarmos todas as receitas e todas as despesas conforme a previsão, claro que na prática não acontece isso, né? Aqui é só uma projeção, então o percentual fecharia em 46,10%. Só para passar para vocês os limites estabelecidos na lei de responsabilidade fiscal. Então, quando o município chegar a 48,10% da receita corrente líquida, ele entra no chamado do limite de alerta, onde que o município não tem restrição nenhuma, ele só simplesmente vem um alerta para a administração, dizendo, olha, cuidado, a despesa com o pessoal está aumentando, né? Não tem nenhuma restrição. Quando passar de 51,3%, aí ele está no chamado limite prudencial, que daí sim o município começa a ter restrições, ele não pode mais contratar pessoal, não pode mais dar aumento além da inflação, né, não pode mais reestruturar o plano de cargos, só para diminuir despesa. E o limite total é 54%. Daí sim, quando passou de 54%, aí sim começa a ter outras restrições, enfim, outros problemas. Tá? Então o limite total é 54%, projeção para 2025, 46,10%. Tá? E para as emendas impositivas da Câmara, nós temos que separar 2% da receita corrente líquida, que aí o cálculo é diferente de novo. É outro cálculo, despesa com pessoal, tu tira algumas informações, aí tem que tirar, porque é em função para atender a legislação. Então, é uma receita corrente líquida, e para fins de cálculo das emendas impositivas é diferente, então é 562.802, 2% das emendas, então 11.256, que é o valor que está dentro da reserva de contingência, que depois é destinado aí para as secretarias. Tá? Então, era esses os números. Esta apresentação que nós fizemos aqui e o projeto da LOA, quando tiver concluído, ainda não está pronto, vai ter que vir para a Câmara até dia 30 agora de outubro, então essa semana acredito que venha para a Câmara ainda, mas quando ele tiver concluído, ele vai ser disponibilizado
no site da prefeitura, nesse link. Então, tem que entrar no site da prefeitura, governo, contas públicas, lei orçamentária anual, então vai estar disponível esta apresentação e o projeto de lei, para quem quiser estudar, detalhar. É, deve ter umas 180 folhas, eu acho, o projeto de lei, ele é bem detalhado, né, tem, aqui nós apresentamos de forma bem resumida. Então, lá tem tudo detalhado por órgão, as ações, tem um detalhamento grande, então, para quem tiver interesse em estudar. Então, esse era um, então, esta é a projeção, os valores então, projetados aí para 2025. Obrigada, Edson. Uma bela explicação. Lembrando que o projeto de lei de incentivo do Poder Executivo será enviado à Câmara de Vereadores até o fim do mês de outubro, deste mês, portanto, para apreciação e aprovação dos parlamentares, que, inclusive, registramos a presença de alguns vereadores aqui neste momento e também parlamentares eleitos para a próxima gestão. A Câmara terá como prazo final para a votação do projeto de lei orçamentária anual o dia 30 de novembro. Convido, então, agora, para fazer uso da palavra, o prefeito Paulo Polis. Bom dia a todos. Primeiro, agradecer, presidente Pezenato, e aqui eu falo, acho que é importante, num momento como esse, ressaltar a importância que tem o Legislativo, porque todos os grandes temas foram tratados aqui. Então, eu quero fazer uma saudação e um agradecimento que nessa gestão, que se termina agora, se finaliza em, agora em 2024, nós avançamos muito. E eu estou numa fase que não dou elogios gratuitos, eu dou para quem realmente... Então, eu quero agradecer a todos os vereadores que têm nos tratado de uma forma muito, muito rápida, célere, entendendo que os temas... Nós estamos no mesmo barco, remando na mesma direção. Então, muito obrigado. Quero fazer aqui aos vereadores atuais, fazer uma referência aos vereadores eleitos que estão aqui presentes. Minha saudação e continuaremos a trabalhar na mesma linha pelo bem da nossa cidade. Parece uma redundância, mas não é. Não é simples isso. É complexo e nós precisamos de todo mundo para fazer com que as coisas andem. Então, nosso muito obrigado. Quero agradecer aqui a nossa equipe de governo, todos os secretários que aqui, a secretária Aline, aqui o secretário Pitt, que representa a Secretaria de Fazenda, ao Edson, que é uma aula, sempre uma aula de eficiência, nos dá segurança a nós todos, enfim, quando é uma execução assim, tão primorosa, de verdade, Edson, isso aqui, se há tempo de pedir, é o tempo de agradecer também, né? Então, nosso muito obrigado à equipe, em teu nome, agradecer a todos os secretários que estão aqui, à comunidade, ao Grupo Gilé, que está aqui, olha só, eita! Que bom tê-los aqui. Né? Bom, quando a gente olha os números desse tamanho, né? Renato do IEP, toda a equipe do IEP que está aqui presente, né? Pessoal da GER também está aqui presente, vamos ver se é o pessoal da GER, mas enfim, são as nossas autarquias. Quando você olha os números, assim, números grandiosos, né? E a gente olha a evolução da receita, e o Edson tem que colocar uma outra planilha, a evolução das despesas também, Edson. Porque nós começamos lá atrás, eu lembro bem, lá em 2009, nós éramos em 1.900 alunos na rede pública, vereadores. Hoje tem 8.500. 8.500, 7 mil da nossa rede, que nós diretamente, e mais 1.500 indiretamente, que a gente, por quê? Porque a gente contrata, né, da iniciativa privada, essa parceria público-privada, que também foi aprovada aqui na Câmara de Vereadores, que dá muita agilidade, muito eficiente, mas essa evolução é muito grande, entende? De serviços prestados. Eu lembro que o Hospital Santa Terezinha, em 2009, nós fazíamos 250 cirurgias mês. No mês de setembro agora, e de agosto também foi assim, fez 1.070 cirurgias. Vocês imaginam o que é fazer 40 cirurgias por dia útil. Então, isso é uma força de tração na despesa também muito grande. Então, o que eu imagino, isso é importante que a gente diga, nesse momento como esse aqui, os desafios é totalmente proporcional à melhoria de receita. Eu vou ser mais específico. Por exemplo, quando se cria um distrito industrial novo, você não está só criando
uma capacidade para as empresas produzirem, gerar emprego e renda. Você está também colocando à disposição da comunidade maior, uma melhor tributação para depois poder contratar mais professores, mais vagas em escolas privadas, mais cirurgias, mais atendimento na saúde. Então, você tem que fazer bem o econômico, eu tenho dito isso, eu acho que esse tema, para mim, é essencial. Tu faz bem feito o econômico, ou seja, você dá condições para que as empresas produzam. Você tem um corredor de desenvolvimento com quase 40 empresas. Você tem o distrito antigo com 1 milhão de metros quadrados, com mais de 60 empresas. O distrito novo, o Giacomo Madaloso, que nós estamos lá com 28 terrenos de médio e grande porte, 20 deles já estão sendo agora, ou finalizados, já estão com as empresas funcionando. E adquirimos a área para as micro e pequenas empresas logo no trevo de acesso. Então, essa é a parte econômica que nós precisamos fazer. E a parte econômica, ela vai mais do que só pensar em espaços. Ela tem que pensar em empregabilidade, e a empregabilidade vem da qualificação profissional. Então, você tem que, obrigatoriamente, fazer parcerias, por exemplo, com o Sistema S, Senai, Senac, Sesc, e isso a gente tem feito. Acho que a gente tem feito o dever de casa. Erechim não é para dar espetáculo, Erechim é para ir gradativamente subindo um degrau, consolidando, mais um, consolidando. E eu acho que isso nós entendemos, que não é um pai da criança, ou dois, ou cinco. Aqui todos têm que estar remando para que a cidade ande para frente. Então, quando tu tem a qualificação profissional, logo em seguida, a empresa vai dizer assim, pô, mas agora o meu funcionário precisa de vaga em creche. Tá bem, vamos achar a vaga em creche. Aí depois, olha, agora ele não tem condições de dar um plano de saúde. E qual é que é o plano de saúde? É o Santa Terezinha e a nossa rede municipal das secretarias. Vocês têm uma ideia de que as nossas UBSs atendem por volta de 2 mil pessoas por dia? O Santa Terezinha entra 800 pessoas por dia? Então, claro que sempre vai ter alguma coisa para ser feito. E aqui a gente não está vendendo o céu azul, não está vendendo isso, não. A gente está dizendo que a evolução dos nossos serviços é proporcional aos desafios que tem do aumento de receita. Que o Edson coloca aqui, mas na próxima, quando a gente apresentar isso para a sociedade, a gente tem que colocar também, ó, quanto de serviço nós colocávamos à disposição em 2009 e qual é a evolução de serviço até agora, porque é isso que impacta, é quanto nós entregamos de serviço. E por que é que 46,10 vai ser ligado ao funcionalismo? Porque nós somos prestadores de serviços. Por óbvio, nós somos basicamente o quê? É professores, é médicos, é dentistas, é enfermeiras, é técnicos, é aquele que trabalha no asfalto, é aquele que trabalha na iluminação pública. Nós somos prestadores de serviço. Por isso que metade, vereador Pezenato e queridos vereadores, quase metade, não, é 46%, é utilizado em pagamento de servidores, porque nós somos prestadores de serviços. E vou dizer mais, a capacidade de investimento do município, o Edson sempre é muito conservador, mas em todos os anos, nesses últimos anos, nós conseguimos chegar a um nível de investimento, além do que nós gastamos com o custeio, que é aquele do dia a dia, sempre acima de 10%. Tu notou isso, Edson? Por quê? Porque, logicamente, tu tem um apoio de... E aqui eu quero reforçar também de todas as bancadas, de todos os deputados, e todos os partidos têm trazido recursos para nós, seja para o hospital, seja para as nossas secretarias. Isso é importante, porque isso agrega, né, no nosso orçamento. Nós temos ido buscar recursos também, muitos deles na iniciativa privada, parcerias público-privadas que acontecem. Às vezes você faz uma obra de saneamento grande, né? E tu faz lá, diz assim, olha, bom, a prefeitura entra com uma parte, a comunidade entra com outra. Então, tu potencializa o investimento que é muito importante para a cidade. Então, esses temas que a gente não... Que está aqui, o Edson apresenta os números com maestria, mas tem algumas questões que a gente tem que explicar para a comunidade, quem está, inclusive, em casa assistindo, que essa geração de serviços públicos não é simples, é complexo. Agora, você sempre tem que olhar aonde você pode cortar custos e onde pode melhorar investimento. Isso é sempre que é feito assim. E nós temos feito isso permanentemente. Por exemplo, as questões que a gente falava antigamente, a terceirização era um negócio assim, pá, não vamos tocar nesse assunto, porque o Tribunal de Contas... Pessoal, a terceirização está dando eficiência, está dando agilidade. Entende? É isso importante. Tem que cuidar? Sim, tem que cuidar. Tem que fiscalizar? Tem que fiscalizar. Tem que cortar algumas empresas que querem
fazer a dita malandragem, sim, já cortamos várias, mas é necessária para melhorar serviços públicos. Isso é fundamental. Então, não é uma coisa, por exemplo, nós não vamos construir uma escola por ano. Não vai dar, não tem como. Até porque nós temos a média de 1,4 filhos por família agora, que já era 3 lá na década de 80, agora é 1,4. Então, vai chegar ali na frente que essas escolas, vão, como está acontecendo no Estado, não vai ter a devida serventia. Bom, então, tu tem que agora fazer com que as nossas escolas estejam potencializadas e tu terceirizar também onde tu puder comprar da iniciativa privada. E isso é fundamental. Então, essas são as parcerias público-privadas que realmente são efetivas e acontecem. E aqui, ó, ontem, aqui é importante, vereadores, vereadores que estão na atual legislatura e também os próximos. Ontem eu estive no Ministério Público, né, aumentaram a entrância, subiram o nível ali, e aí um dos temas que era tratado até um tempo atrás aqui, era o tema de vagas em creche. Os vereadores recebiam aqui 3, 4 por semana. Entendeu? Hoje, nós, o que tinha até no início desse ano foi resolvido todos. Bom, agora abrimos para o ano que vem, sabe quantos já tem cadastrados? Já tem 1.000 para o próximo ano, que nós temos que resolver para o próximo ano. Então, você tem que estar sempre, permanentemente, com cuidado, com atenção, porque o que tu resolveu esse ano, terminou. Não, você tem mais para o ano que vem. E é assim, é meio que trocar o pneu do carro com ele andando. Mas uma coisa nós temos de diferente enquanto cidade. Nós temos uma diversidade econômica que é muito salutar. Eu quero dizer assim, que nós não dependemos de uma ou outra área. Nós temos que, vai lá, a maior empresa de faturamento, biodiesel, né? Mas nós temos empresas, imagina uma cidade que tem 10.400 empresas, micro, pequenas, médias e grandes, e mais 10 mil MEIs. Então, nós temos 20.400 CNPJs ativos, isso nos dá uma capilaridade de econômica muito forte. Então, nós não é, a cidade não vai oscilar de um ano para outro 10% a mais ou 10% a menos. Vocês devem ter visto que o gráfico vai gradativamente subindo. E isso é muito importante para a nossa cidade. É a nossa maior fortaleza que nós temos. E vou dizer mais agora para vocês. Todas as semanas tem empresas vindo investir na cidade, ou querendo investir na cidade. Ontem eu fui na Alpa Alumínio foi na abertura da Alpa Alumínios, é uma empresa de Caxias do Sul, que está botando uma subsidiária aqui, da área de alumínios. Daí eu perguntei para o dono, escuta, como é que escolheram Erechim? Ele disse, olha, pelo movimento econômico, nós vendemos aqui quase tanto como Caxias, então eu quero vir para cá. Então, eu acho que isso nós construímos ao longo de 106 anos. E não é por conta de um prefeito, de um vereador. É nós todos construímos juntos. E eu falo isso com propriedade, porque realmente a nossa cidade ela tem essa característica de fazer com que quem venha para cá, não importa onde vier, vem para investir, vem para ganhar dinheiro, mas vem também para fortalecer a cidade. Uma empresa não vem para fazer filantropia, e nem quero que venha, mas eu quero que venha para cá para gerar bons empregos, para dar boa condição de trabalho para os funcionários e para gerar também tributos para nós fazer a parte social, que é de educação, de saúde, enfim, tudo isso. Eu acho que é fundamental, num momento como esse, nós trabalhar. O grande tema hoje, queridos vereadores, o grande tema hoje é nós arrumarmos gente para trabalhar. Esse é o grande, grande e complexo problema que nós temos. 2.200 vagas nós temos disponíveis hoje na nossa... Bom, da onde que está vindo? Por exemplo, semana passada, passou um avião aqui em Chapecó, veio fretado do Acre para cá com 70 pessoas para trabalhar aqui. Aí vão dizer, tá, é ótimo. Não, é bom, claro, vem para cá, tá, mas essas pessoas, tem algumas que não vão ficar aqui. Elas vão precisar de educação, de saúde, de infraestrutura, e nós temos que trabalhar com isso, nós precisamos da estrutura não sabem a língua, vem com documentação com problema, Pesenato. Então, nunca é simples quando você tem que trazer pessoas, e nós já trouxemos, está aqui a área de assistência social, que sabe do que eu estou falando, nós já trouxemos em torno de 4 mil pessoas só de um país, e mais 1.000 de outro. Tem africano, tem venezuelano, tem senegalês, tem haitiano, tem... E esse é o nosso grande tema para tratar no próximo ano. Como é que nós vamos fazer isso? Por isso que, quando a gente apresenta as receitas, Edson, nós temos que ter muito cuidado, porque a gente olha lá no final, poxa, mas é que nós
temos uma cidade que tem uma qualidade de vida diferente. E por isso a gente, sim, tem que fazer bem feita a parte econômica para gerar esse fluxo, para poder pagar as contas. É assim que funciona. Eu acho que outra questão também importante, só pra, porque senão eu vou me alongar demais, e eu tenho muito presente isso, nós temos três temas importantíssimos para tratar estruturalmente para o próximo ano aqui, para nós tratarmos. Primeiro é o tema do saneamento. Tá? Por quê? Porque nós estamos na justiça, isso não depende da gente, porque a gente fez o que podia fazer, mas agora nós estamos largando um novo edital, porque cancelamos aquele, porque a justiça estava dando tanto prazo que não tem mais como nós segurar. Então, esse tema do saneamento, nós vamos, e logicamente que vai ser tratado aqui, vereadores, vai ser, sempre foi e sempre vai continuar sendo aqui o grande tema para nós colocar à disposição da comunidade, para fazer audiências públicas, para conversar com os vereadores. O tema de saneamento não tem como prescindir de nós começarmos a ter uma evolução agora no próximo, um novo edital que tem assim, porque, só para vocês entenderem, qual é que é o nó principal? É a Corsã e a Egea querem 100 milhões de indenização, para quê? Para dizer assim, olha, nós estamos saindo, eu quero 100 milhões. Tá, mas vocês estão aqui há 50 anos, não fizeram nada de esgoto tratado, não investiram na transposição do Rio Cravo, não fizeram, e ainda eles querem indenização, então esse era o nó. E o município não queria pagar, e não quer pagar, e eu acho que não vai pagar. Então nós temos que desatar este nó, porque não é justo, a Corsã está aqui há 54 anos, e ainda pedir indenização por uma coisa que não investiu. Bom, aí não. Então, isso que os advogados estavam levando, e agora não. Então, cancelamos o edital e vamos trabalhar com outra questão, com temas mais claros, conversando de uma forma muito tranquila com o Judiciário, com o Tribunal de Contas, com o Ministério Público, as claras. Então, esse é um tema importante. Segundo, o novo sistema da coleta de lixo. Está aqui, o Cristiano está aqui? Cristiano não está aqui? Está lá, Cristiano? É, nós temos, ó, pessoal, esse é um tema importante. Nós não temos mais mão de obra para coleta. É deficiente, sim, porque cada empresa que vem, e nós já testamos 5 empresas diferentes nesse período de 10 anos. 5! Não tem. Chega um momento. Então o que acontece? Não tem mão de obra, esse sistema é arcaico. Qual é o novo sistema? Containerização. Tá? Nós vamos ter que trabalhar com isso. Bom, vai ter uma discussão grande, porque às vezes o cara não quer na frente do prédio dele, da casa dele. Nós vamos ter que, alguma coisa, para melhorar, nós vamos ter que dar um passo atrás, às vezes, e vamos ter que firmar a posição. Isso é evolução, nós vamos ter que evoluir. Então, esse tema vai ser, claro, discutido, mas já está na parte final da apresentação. O secretário Cristiano e o time vão vir aqui apresentar para a comunidade. Pode ter certeza disso, nós vamos apresentar de uma forma muito tranquila, muito serena, e muito, também, aberta para que alguém quisesse fazer algum tipo de informação, está aqui à disposição. E o terceiro tema, que eu não quis colocar em funcionamento agora, neste ano, porque é um ano eleitoral, que ia virar tema eleitoral, daí não ia ser um tema técnico, ia ser um tema eleitoral. É o tema da mobilidade urbana. Tá? Mobilidade urbana não é só nós trocar os semáforos por semáforos inteligentes. É achar novos caminhos, novas alternativas. Por exemplo, ali no entroncamento, vou pegar um caso bem específico, ali no entroncamento da URI, qual é a saída? Qual é a entrada, saída ali? Como é que faz para diminuir a quantidade de veículos e o tempo de espera ali? Bom, isso nós temos um plano de mobilidade que trabalha em cima disso. Então, nós íamos fazer... Ele ficou pronto em, acho que em abril, maio. Quando é que ficou pronto, Isabel? Foi que é pronto em abril, maio, o plano de mobilidade? Mais ou menos isso? É isso, né? Então, aí, vou colocar ele em funcionamento no ano eleitoral, ia virar palco de debate permanente. Então, agora, tecnicamente falando, chamando as entidades, chamando os vereadores, vamos estar trabalhando uma coisa muito serena, tranquila, informando, avisando, e como tem que ser, porque a nossa cidade, ela tem problemas específicos, não é problemas gerais de mobilidade urbana, mas nós temos que avançar. É temas, os semáforos são antigos, o sistema de... eu não quero que seja um sistema de punição, não é através de multas que tu vai resolver isso, é o sistema de informação, o sistema de... Sabe? E nós vamos fazer, com certeza, esse tema, o nosso tema de casa, são três grandes temas que vão tratar a partir do próximo ano. E o tema, para finalizar, o tema da habitação social. O tema da habitação social, pessoal, escutem bem isso. Esse pessoal que está vindo de fora,
O primeiro tema é empregabilidade, o segundo é saúde e educação, juntos. E o terceiro, eles querem achar uma casa para morar que caiba no orçamento dele. Então, nós vamos precisar sim, ter lotes sociais. Eu falo assim, não é de dar lotes sociais. Nós temos que viabilizar a custos acessíveis, a 30, a 40, a 50 mil reais, que daí cabe no orçamento dele fazer um empréstimo do Minha Casa Minha Vida. Então, é nesse sentido que nós vamos ter que se preocupar, e se preocupar bastante, porque logo ali na frente, agora já estamos sentindo os efeitos disso, mas logo ali na frente vai ser muito mais forte, e esse tema vai vir à tona, com certeza, e nós vamos ter que se debruçar, porque não é uma solução única para resolver ele. E para fechar, eu vi aqui, eu acho que talvez passou batido por todo mundo, mas eu lembro que quando nós assumimos lá atrás, em 2021, era 36% o valor da nossa receita própria, já está em 43%. A nossa meta para isso aqui é chegar com 50% das receitas próprias. Isso mostra a musculatura da nossa economia, nós chegar a 50% das receitas próprias, porque daí nós não dependemos tanto do ICMS e do FPM. E nós estamos caminhando para isso. Eu acho que esta cidade que nós todos estamos construindo, sim, tem os seus problemas, e é natural. Chama as dores do crescimento, é natural. Agora, uma coisa eu quero reforçar para vocês. Em todos os momentos, nós vamos precisar de todos. Todos, de verdade, todos. Porque as ideias boas e a execução não parte de uma ou outra pessoa, parte de todos nós. E eu acho que esse é o principal fundamento da cidade de Erechim. Erechim tem a maturidade política e de gestão de dizer assim, não, vem para cá, vamos sentar, vamos ver o que dá para fazer, como é que pode evoluir, e isso é fundamental. É? E para fechar o tema, vamos ligar a cultura, as artes. Nós temos entidades aqui que representam a nossa cidade em diversas áreas. No caso da música, no caso das artes plásticas, das artes cênicas, de todas as áreas, da história. E nós precisamos fazer algum tipo de resgate de um pouco, não só da história, mas também de espaços físicos, como é o caso que vocês estão solicitando aqui, melhoria de espaços físicos. E eu acho que nesse caso aqui, nós estamos aqui com a secretária da Cultura, do Esporte, aqui, a secretária Carla, e fez um trabalho maravilhoso em resgate de muitas questões, Carla. Muitas questões, de verdade. Eu sou aqui grato pelo teu trabalho, pelo teu entusiasmo. Algumas coisas o orçamento não chegou, né, Carla? Como é esse caso, mas quem sabe, agora nós temos nós vamos avançar nesse setor. Fez uma baita, uma feira do livro, reorganizou a questão de Natal antecipado, tem muitas coisas importantes, e agora nós temos que, né, é evolução, é assim que funciona. Então, quero aqui reforçar para o Gilé, mas para todas as entidades que estão nos assistindo, que eu acho que o braço um pouquinho de cada um, porque não é recurso do Polis, da Câmara de Vereadores, é da comunidade. Então, nós precisamos calibrar isso, nós precisamos fazer esse ponto de equilíbrio, que é o que nós aqui, enquanto vereadores e prefeito, tem que fazer isso. Do fundo do coração, muito obrigado por esse período de 4 anos que eu tenho honrosamente como prefeito da cidade de Erechim, e quero reforçar para vocês, qualquer questão, nós vamos entregar isso, qualquer questão que tiver que ser detalhada depois, importância, nossos secretários estão aqui, vereadores eleitos, inclusive, estão aí, nossos secretários estão aqui, ó, vão ficar à disposição. Ó, como é que vai ser isso? Edson, Fazenda, parte do planejamento, todos vão estar aqui, dizendo, ó, como é que é isso? Me detalhe isso. Estamos à disposição aqui, tá? Podem contar conosco, e a gente quer o mesmo pela cidade de Erechim. Viva a capital da amizade. Bom dia a todos. Obrigada ao prefeito. Dando seguimento a esta audiência pública, deixamos o espaço disponível para pergunta dos presentes aqui no plenário da Câmara de Vereadores. Também pelo chat, estamos acompanhando, mas até o momento não há questionamentos. Alguma pergunta daqui? Sem perguntas? Sem perguntas também, prefeito, pelo chat. Agradecemos a todos os presentes e a quem nos assiste ao vivo, dando por encerrados os trabalhos desta audiência pública de apresentação da LOA 2025. Um bom dia a todos.